O governo federal definiu qual será o modelo de privatização dos Correios. Eu sou Natália Gomes, editora do Suno Notícias, e para saber tudo sobre os principais negócios do Brasil e do mundo, se inscreve no nosso canal. O governo definiu qual vai ser o modelo de privatização dos Correios. Segundo uma entrevista concedida pelo secretário de desestatização, Diogo Mercardi, ao jornal O Globo, a ideia é fazer um leilão tradicional dos Correios, aqueles em que são abertos envelopes com as propostas, e o investidor vai levar toda a empresa, inclusive seus ativos e passivos. A intenção do governo é votar na Câmara o projeto de lei de privatização dos Correios logo até o dia 12 ou 15 de julho, antes do recesso parlamentar. Além disso, a intenção é publicar o edital ainda esse ano, provavelmente em dezembro. Mas ainda não se sabe qual valor que pode movimentar essa operação. O governo também revelou que deve ser criada uma Agência Nacional das Comunicações que vai substituir a Anatel e vai ser responsável por fiscalizar os serviços postais. Hoje é sabido que os Correios têm vários problemas, entre eles baixo uso de tecnologia, baixa produtividade e o faturamento que vem caindo. Além disso, as grandes varejistas têm feito grandes movimentos para tornar a sua entrega de produtos cada vez mais rápida. E aí eu estou falando não só das brasileiras como Magazine Luiza e a Via, mas também o Mercado Livre, a Amazon e até a AliExpress, que já prometeu entregar em até 7 dias no Brasil. No ano passado, quando se falou sobre a questão de privatizar os Correios, muita gente comentou e até mesmo algumas empresas admitiram que tinham todo o interesse do mundo em comprar uma participação no Correio. E com certeza é isso que o mercado vai ficar de olho daqui para frente. E eu vou te contar agora algumas das principais iniciativas que as varejistas brasileiras anunciaram recentemente para tentar garantir o seu lugar ao sol no e-commerce. Bom, a Via já deixou claro que quer ser um hub de logística para vendedores de terceiros. Já o Magazine Luiza promete entregar o produto do cliente em até 1 hora em 11 cidades brasileiras. A Amazon entrega o produto no mesmo dia, com um custo adicional, enquanto a Via e o Mercado Livre batem na porta do cliente no mesmo dia da compra, sendo que no caso da Via Varejo, isso funciona somente em 14 estados e o Mercado Livre funciona em São Paulo, Florianópolis e Salvador. E a AliExpress promete entregar os produtos em até 7 dias, o que balançou bastante o mercado, já que a gente sabe que os produtos da China são bem competitivos em relação a preço. Segundo os especialistas, o Mercado Livre é a empresa que tem mais se destacado nessa estratégia, porque ela conta com logística própria e mais de 70% das suas entregas são feitas de forma bem rápida, em até 1 dia. E se você quer saber mais sobre um dos players mais importantes desse mercado listado em bolsa, que é o Magazine Luiza, baixe o material que nós deixamos na descrição desse vídeo. E para saber tudo sobre o setor de varejo e os principais negócios envolvendo as empresas da bolsa, siga o nosso site de notícias e não se esqueça de nos acompanhar também nas redes sociais. Você também pode seguir a nossa live, que acontece todo dia às 19 horas. E se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos e não esqueça de deixar o seu like. Até a próxima!